Estamos aqui na Original de São Bernardo para fazer a revisão do Up TSI. Revisão é troca de óleo, filtro de óleo, filtro de combustível, passar aparelho, alinhamento e balanceamento. Então essa foi a quinta revisão, a revisão dos 50 mil quilômetros do Up TSI, nessa série que a gente vai até os 100 mil quilômetros, utilizando o Fuel Cleaner a cada revisão para fazer a limpeza do circuito de injeção e o OL50 na proteção do motor. Como o próprio scanner mostrou, o carro está em perfeitas condições de uso e vamos seguindo para a próxima revisão.